Power Cartuchos, a partir de agora a gente vai mostrar para você uma empresa muito bacana que você que vai fazer a recarga do seu cartucho, traz aqui. Eu tenho certeza que você vai ter qualidade trabalhando com os melhores profissionais da área. Não tem como trazer? O pessoal vai na sua casa, no seu escritório, na sua empresa, tem um sistema de leve trás e o melhor de tudo, com preço bacana, manutenção de impressora. Tá dando problema, tá dando pau a sua impressora? Aqui tem a manutenção certa para a marca da sua impressora, seja ela qual for. Além disso, tem formatação de PC. Sim, a formatação de computador sai a partir de R$50, um preço bacana. Sem contar que tem todos os tipos de cartuchos originais. HP, Epson, Lexmark, Canon, Samsung. E além disso, tem venda de impressora, tem aluguel de impressora. Se você não está afim de comprar impressora agora, mas quer alugar, precisa, necessidade, aqui o pessoal faz o aluguel da impressora para você. Sem contar que tem papel A4, A12, 50 resma. E além disso, os acessórios. Roteadores, no break, fontes, mouse, teclado, estabilizadores e muitos outros. Luiz Pereira Barreto, 578, Power Cartuchos, tudo para você ficar numa boa no seu dia a dia.